Começamos aqui a primeira entrega da noite, né? Saí com duas, sendo que eu tô na primeira entrega e o cliente não tá respondendo, cara. Tô tocando o interfone aqui e não tá atendendo, tá ligado? Tentei ligar, também não respondeu. E mandei mensagem pra pizzaria pra ver se alguém me atende. Vocês conseguem avisar o cliente, né? Sei lá. Complicado, mano. Pô, a pessoa tem que ficar já... Pô, vocês viram naquele vídeo, eu já tive problema com o cliente, né, cara? O pior é que hoje tá saindo rapidinho, não tá nem demorando, entendeu? Então, ou a pessoa saiu, ou o interfone tá ruim. Deu 106. Eu tava tocando o interfone, mas... Oi? Tava tocando o interfone, aí eu tentei ligar. Não, eu cheguei a atender. Pô, irmão, ele não atendeu não. Eu tenho certeza que ele não atendeu. Tipo, só se tiver ruim, como eu falei, o interfone ruim, tá ligado? Pra próximo agora. Marcha. Ué, minha tropa. É a fuga da chuva, tá? O tempo tava lindo, tava tudo tranquilo. Ó o vento. Mano, acho que vai chover pra caralho, meu irmão. Tomara que dê tempo de eu chegar na pizzaria, filho. Rapaz, olha a ventania do caralho. Vixe. Puta merda. Ai. Tá vindo a chuva. Fudeu, vai me pegar no meio do caminho, filho. Agora é só marcha pra poder não pegar essa chuvinha. Não botei a capa na bag, tá na pizzaria. Vamos passar por ali, tem menos quebra-mola. Caralho, irmão, olha a ventania. Porra. Fala, meu amigão, tamo junto. Já fomos pra ultrapassar mesmo. Mano, tá ventando muito. Olha as árvores, filho. Você tá doido. Metendo marcha. O foda é que esses cruzamentos são perigosos, mano. Eu tenho que tomar muito cuidado. Mano, é que a câmera não pega, mano. Mas, cara, tem uma nuvem sinistra demais, mano. Tipo, o tempo tava limpo. Daqui a pouco começou... Tá vindo, filho, tá vindo essa chuva aí. Tá ossada agora trabalhar debaixo de chuva, hein, filho. Pô, vacilo. Fazer o que, né, tropa? Caralho, o galão. Puta que pariu. Porra, menor. Você tava levando tudo, filho. Coitado. Eita! Caralho, dá cada rajada na bag, velho. Acho que vai me jogar longe. Muita marcha, tá? Eu falei pro moleque, falei, ó, esse tempo vai mudar. Ventinho gelado já. Rapaz, vou tirar meu celular daqui, senão eu vou acabar se ele for, tô vendo aqui.
Aqui não tem fuga da polícia não, mas tem fuga da chuva, filho. Olha o outro fazendo... Caralho. Fazendo merda, filha da puta. Vixe. Vixe. Puta merda, meu irmão. Oi. Caralho, filho. Eita. Cara, viu a mulher, mano? A mulher saiu da rua ali. Saiu entrando. Acabou, vai dar a volta aqui. Caramba. Pô, esquentou muito durante o dia, mano. É, pô, previsível demais essa chuvada agora à noite. Agora que eu trouxe meus itens. Só marcha, velho. Bora, carai. Tá vindo, filho. Aí, ventania do caralho, filho. Tava lá em Boqueirão, vim metendo marcha. Tudo nada. Porra. Vai encostar, ele vai encostar ali, velho. Porra, Yuri, não dá mole não, cara. Não faz isso não. Pô, rapaziada, esse eu não faço isso não, tá ligado? Tô com pressa, mas não arrisco as paradas assim não. Às vezes penso... Eita! Olha lá que doideira, filhão. Caraca, maluco. Putz. Puta merda. Caralho. Tem lá na frente lá, filho. Mano, que doideira. Mano, caralho, saiu voando papelão, filho. Coitado do cara, mano. Juntou papelão pra caralho. Como é que vai parar agora na ponte? Só marcha, filho. Sextou, aquele pique. Muita chuva. Papo reto. Eita! Faz que... Não entra não, tio. Pelo amor de Deus. Filhão. Só rajadão de vento. Mano, o vento tá forte, tá? Aí vocês me fodem, né, tropa? Fica um ali, porra, empurrando o outro. Vamos, gente, caralho. Vixe. Caralho, o galho não é... Desculpa aí, tropa, mas...
Aí, ventania sinistra, tá? Bagulho doido. Mano, espero que não tenha perdido nada no caminho. Bagulho doido, cheguei, graças a Deus. Bagulho doido, filhão. Ai, pronto, minha tropa. Colocada a capa já. Pronto pra chuva, filho. Pode vir chuva, agora pode vir de boa. Já tô suave. Meu freio deu ruim, cara. Tem que parar em algum lugar pra poder ajeitar esse freio, cara. Que doideira é essa? Não só freia não. Não posso ficar andando sem freio não, filho. Rapaz, vou parar lá no posto com a rapaziada lá, né, que eu já conheço. Vou dar um jeitinho nesse freio. Só tô com o freio da frente, mano, mas pô, rabuda demais ficando andando só com o freio da frente. Aí é suave, tá ligado? Paro lá, tem as ferramentas, por isso que é bom ter ferramenta na moto, cara. É muito importante isso. Aqui eu já sei o que tem que fazer, eu tenho que aliviar aqui alguma sujeira no sistema. Eu faço a pressão aqui até voltar. Geralmente, vamos botar assim, se haver alguma emergência, mano, só o freio da frente. Dá mais pista molhada, filho. Ixi. Agora mesmo, eu fui descer um morrinho ali. Ainda bem que o pai é piloto pra caralho, né? Morro de terra, filho. Aí eu freio motor e o freiozinho da frente leve. Atrás é zero, tá? Não é nem um pouquinho de freio, meio freio, não, é zero freio, ó. Piso, não desce nada, nada. Foda, filho, é foda. Vou parar aqui no posto aqui com essa rapaziada. Perguntar ali pra encher de cantinho ali. Fala, mano. Posso parar aqui pra poder ajeitar o freio aqui rapidinho? Valeu. Vou ajeitar o freio aqui, rapaz. Chavezinha aqui, 8, que pique. É o que eu tenho que fazer, mano. Não vou nem tirar essa capinha aqui, que é pra não atrasar. Apesar que acho que vou ter que tirar essa porra. Aqui acho que é chave 12. 17, 10. Ou é 13 ou é 12. Acho que é 12.
Arrastou o carrinho ali, ó. Ixi. Vai deixar eu passar não, né? Você não vai deixar eu passar, né? Obrigado. Meu Deus do céu, que doideira é essa? Puta que pariu. Calma, caralho, pô. Manda sair da frente, porra. Ah, meu caralho. Ah, calma, calma. Ah, vai, filhão. Brota na frente pra ver, porra. Quando eu já veio também, já dá uns pulos no cara também. Cachorrinho. Bora, Natan. Calma, meu irmão, calma o caralho, porra. É guerra, irmão, é guerra. Sábado à noite é guerra, filhão. É que speak, bora, Charlie. É que speak, meu irmão, que speak. Coroa achou que eu tava cortando ali pra alegrando a rapaziada. Eu querendo passar, filho. Tô querendo passar que eu tô com entrega aqui, filho. E a entrega tá atrasada. Uma bagunça, mano. Porra, meu filho, aí é foda. Ui, foi você não, meu amor. Foi o cara lá atrás. A mulher achou que fosse com ela. Meu Deus do céu. Mas vamos que vamos, né, minha tropa? É assim mesmo. Ainda fez carinha de... Vai, moço. Bora! Só marcha, tropa. Fazer o que acontece, né? Tá com a marcha, né?